Galera do canal, começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. E hoje estamos aqui no Wilson, ó. Andamento aí do palio TBT. Aí é o porta-módulo e a régua da correteira. Já estamos aqui no som, deixando ele no jeito. Aí, ó. E aí, Wilson? E aí, meu jovem? Palio TBT aí, ó. Direto pro canal Som de Qualidade aí, ó. Nos acabamentos aí pra jogar o prime e pintar, né? Deixar no jeito. Olha os caras aí, E aí, ó. rapaziada? Saúde. Como é o nome de você mesmo? Thiago, Leandro. Aí, ó. Novo integrante do canal aí, ó. Vai fazer um somzinho daqui a pouco, tá só pensando. Vocês querem ver de coçar o bolso logo e dizer, vamos deixar a caixa logo paga aqui pra fazer. Tirar a medida logo. Tirar a medida. Encosta o palizinho aqui, ó. Encosta o palizinho pra cá pra nós tirar a medida lá do porta-mala. Boquinha de puc. Olha. Boquinha de puc. Tu tem que mostrar a boca então. Bora, turma. Heron. Nessa posição aí também. Os caras não perdem nada, viu? Eita. Aí, ó, vamos inventar aqui agora. Olha como é que acende churrasqueira aqui, ó. Sopradorzinho. Será que acende? Vou nem parar não, que é pra dizer que é mentira. Eu baixei lá. Pra me acender aqui, senão vai dar direitos autorais lá. Direitos autorais. Aprenda aí como é que acende a churrasqueira. Não fazemos. Aí, ó. Já pegou, já. Aí, ó. Só o soprador, viu? Não precisa de nada, não. Fazer aí, ó. Tutorial, como acender uma churrasqueira aí, ó. Chama! Nós inventa, viu, meu jovem? Sopradorzinho aí da Black Deck. Começa mais não! E o forró começou, hein? Olha lá, ó. Polo do amor. Ei, Júnior, vai fechar. Pode fechar, mano, tô brincando. Leandrão já tá aí já, ó. E o pai tá online. Olha a bagaceira aí. Chama. É aniversário dela, já escolhi. Pai de TBT aí, ó. Projeto saindo, hein? O Prime já tá indo. Filé, filé. Tá ok, velho? Tentando convencer o dono do polo a usar um tiro invertido. Já viu essa fita isolante aqui? Colocou a madeira, velho, pra não tocar o forno. Essa é boa, viu? Essa é boa que é removível.
Ó, o Polo, o Polo do Amor tá usando um desse aqui, ó. Só que o dele é um imã pra invertido, né? Aí o Wilson quer convencer aqui o Júnior aqui agora a usar ele frontal. Bota umas passagens aí, tem passagem? Vai fazer igual o menino lá do Júnior lá. Eu só vou colocar, inverter aqui a fase. Porque tá... Não, pô, tá certo. Não, mas tu colocou tudo certo. Pô, o jeito tá aqui. Então vou só inverter a fase aqui no processador. Porque lá tá... A face tá invertida porque E o ganho tá o crossover também, que esse aqui ele desce mais. Dessa até quanto isso aí? 50. Só esteticamente, né? Esteticamente. Tu não gosta dele assim não? Esteticamente não. Não, mas pra tu que não quer virar o banco e tem criança, tu tem que usar assim, né? E ainda Não fazer um importa. porta-malas. Um porta-modos filé e... Tipo assim... É um costume, né? Que você quer usar ele vestido, mas você perde tem que virar o banco. E assim não, assim vai dar mais qualidade. Ao contrário. Não. Ah. Aí, ó. Uma coisa errada, algo de errado não está certo. Será que foi a saída que é do fio lá? Não. Tá dormindo, só pode. Hã? Ele tá dormindo. Tem um Zion do Palio TBT. Aqui porque na caixa dele você coloca 50 Hz no projeto. Subir para 55 para ver. 55 a 100. Tem alguma coisa errada, entendeu? Não tô valendo nada. Essas minas comigo combina. Tipo droga dela me vicia. Rebolando essa bunda pro lado e pro outro. Me xinga, mostrando a calcinha. Ela queria não ser sutiã. Essa minha reza é até de manhã. E tocando comigo, beijando tô bandido. Vem não, vídeo de CD. Abre lá, Júnior, pra mostrar lá. Tá aberto. Bota ele aqui, ó. Aí, ó. O Wilson quer convencer o Júnior a mudar o projeto aí. Só que o Júnior quer colocar aí agora 2 de 15, 4 médio, né? 4 corneta, 3 de 10. 3 de 10 lá atrás, lá na... Fechar o porta-mala, né? 4 drive. Mas tu vai botar virado pra frente ou Robocopzão? Aí sim. Esses caras tá danado, viu? Liga, chama lá, vai. Pode ligar o teu agora aí, ó. Tá com dinheiro no bolso? Quem? No som. Bota o Paulinho pra tocar. Que essa porcaria não toca nada. Vai, Júnior. Bota, Juninho, pra tocar. Bota a Carla Cíntia, eu gosto De do quem? reggae. Carla Cíntia, eu gosto de reggae. Esse velho. Esse velho não, esse novo. Olha, nos vídeos anteriores aí do canal aí, ó. Tem a instalação, tem tudo desse som aí nos vídeos anteriores aí, ó. Usa um sonzinho desse tamaninho, toca Chama. essa coisa. Chama, Juninho. Chama na Chama na bota. Chama, Juninho, na bota. E tá saindo mais um aí, ó. O pai do TBT aí quase pronto. Agora só pintar. Só meter a tinta. Próximo vídeo aí eu vou estar apresentando ele já. Prontinho aí, ó. Hack móvel aí, ó. O pai do TBT. Tudo no jeito aí, ó.
Só meter a tinta, mesinha, tá tudo comprado, do jeito. E é isso aí, galera, ficando aí pra vocês aí com mais esse vídeo aqui do canal Som de Qualidade. O palio TBT tá ficando pronto, hein? E já tem vários rachas marcados aí, ó. Palio TBT contra o Polo do Amor, contra a Montana, contra o Capancadão. E vamos ver o que é que dá nesse racha aí, né? Acompanha os vídeos, segue o canal aí. Você que não é inscrito, já aproveita e já se inscreve. Já deixa aquele seu médio like aí pra dar essa força aí pro canal. Já aproveita aí pra acionar o sininho também pra ficar por dentro das notificações dos próximos vídeos que tá vindo aí. Só o palio TBT ficar pronto aí que tá cheio de racha marcado. E é isso aí, tem também aí rolando aí a rifa do meu sonho, entendeu? Só colocar aí www.somdequalidadebsb.com.br. Por apenas R$25 você pode estar comprando as cotas. Aproveita lá, corre lá, já reserva a sua que tá acabando, beleza? E é isso aí, ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aqui no canal Som de Qualidade. Até o próximo vídeo, beleza? Valeu!